Se você não fala inglês, como é que vão comunicar contigo? Ver nos Estados Unidos sem falar inglês é muito arriscado. É que nem saltar no mar achando que alguém vai vir te salvar. Como é que é, fam? Não se preocupem, estou de volta. Nike. Ontem foi um desastre. Minha roupa toda estava lavada, então aquilo era uma alternativa. Me desculpem para os que me conhecem. Ok, é assim, família. Ver nos Estados Unidos sem falar inglês é muito arriscado. É que nem saltar no mar achando que alguém vai vir te salvar. E isso é muito arriscado. Número um, quando os estrangeiros, os americanos nesse caso, vão para Moçambique, eles procuram alguém que pode traduzir para eles entenderem a linguagem que falam em Moçambique, que é português. Então, se você não fala inglês, vai ter que pagar alguém que pode traduzir. E se não tem esse dinheiro, ou alguém que pode fazer esse trabalho, e como fica? Muitos dos trabalhos é necessário falar inglês. E o sucesso daqui é necessário falar inglês. Por quê? Não vão te promover ou não vão te colocar numa posição de chefe, como dizem em Moz, ou numa posição de supervisor, se você não fala inglês. Como é que vão comunicar contigo? Então, se queres vir aqui, aprenda a falar inglês. É um primeiro passo que precisas. O segundo passo, trabalhe. Finanças é muito importante. Eu sei que as finanças de Moçambique estão mal. Meu irmão, eu trabalhei como segurança porque queria dinheiro e tinha meus objetivos. Então, se você tem vergonha de trabalhar com uniforme parado num portão de alguém, que Deus te abençoe.